Olá, crianças, tudo bem por aí do outro lado da telinha? Estamos muito felizes em estarmos juntos com vocês aqui no Dever em Casa na TV. Eu sou o professor Luiz Gustavo e essa é a nossa aula de matemática para os estudantes do primeiro ao terceiro ano do ensino fundamental. Nesta aula, vamos aprender sobre sequências numéricas. Vocês por acaso já sabem algo sobre esse assunto? Se já sabem, meus parabéns! Agora, se ainda não sabem, não tem problema, porque vamos descobrir juntos nesta aula. Combinado? Antes de iniciarmos nossa aula, aqui vão algumas informações importantes para os professores e professoras que nos acompanham. Esta aula do componente curricular de matemática é destinada para os estudantes do primeiro ao terceiro ano do ensino fundamental, anos iniciais. Ela trabalha a seguinte habilidade da BNCC: construir sequências de números naturais em ordem crescente ou decrescente a partir de um número qualquer, utilizando uma regularidade estabelecida. O objetivo da aula é observar e construir sequências de números naturais em ordem crescente e decrescente e descrever a regra de uma sequência. Atenção, pessoal! É muito importante que vocês não se esqueçam de registrar a frequência nesta aula. Para fazer isso, é só apontar a câmera do seu celular para esse QR Code que aparece na tela e acessar a lista de presença. Combinado? Apresentações feitas, agora é hora de aprender muito e se divertir. Então, caderno na mão, lápis e borracha e vamos juntos estudar. Vocês devem estar se perguntando aí do outro lado: professor, o que é sequência? Palavra difícil essa, né, pessoal? Sequência. Então, crianças, a sequência é uma ordem de elementos que vem um após o outro, assim como nós temos a ordem do alfabeto, que vocês já conhecem, A, B, C, D, E. Então, o alfabeto está organizado em uma sequência, em uma ordem. Nós também temos a sequência dos dias da semana. Quais são os dias da semana? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Então, os dias da semana também estão organizados em uma sequência, em uma ordem. Crianças, agora nós vamos começar a estudar a sequência numérica. Aqui nós temos uma sequência de números. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Então, aqui nós temos os números organizados em uma sequência. Bora fazer a nossa primeira atividade dessa aula? Vocês deverão observar e comparar essas duas sequências numéricas e depois responder. O que há de semelhante e diferente entre elas? Quais números estão faltando? Vocês terão um minuto para fazer essa atividade. E o tempo começa já! Tempo esgotado, pessoal. Bom, passado o tempo da atividade, agora vamos responder? Crianças, observando essas duas sequências, nós podemos concluir que elas são diferentes, mas também tem algo semelhante entre elas. Tem alguns números que se repetem, mas tem outros números que estão faltando. Nós temos aqui na primeira sequência o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já na outra sequência, estão faltando alguns números. Nós temos apenas o número 1, o 3, o 5, o 7 e o 9.
Observando essas duas sequências, podemos concluir que estão faltando os números 2, 4, 6, 8 e 10. Pronto! Aqui nós podemos ver a sequência completa, com todos os números que estavam faltando. Em vermelho, o 2, o 4, o 6, o 8 e o 10. Crianças, se liguem aqui e prestem bastante atenção. Nós temos duas sequências. Na primeira sequência, nós temos os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós temos 10 números. Nós contamos de 1 em 1. Agora, na segunda, prestem bastante atenção. Estamos no número 2. Para o número 4, eu preciso andar quantas casas? Como assim, professor? Não entendi. Vamos lá que eu vou explicar. Vocês estão no número 2 e querem chegar até o número 4. Vamos contar? 2, 3, aqui seria o número 3, 4. Então, vocês andaram duas casas. Do número 4 até o número 6, também vamos andar duas casas. Ó, estamos no número 4, 5, 6. Do número 6 até o número 8, também vamos andar duas casas. 6, 7, 8, mais duas casas. E do número 8 até o número 10, também vamos andar duas casas. 8, 9, 10, duas casas. Crianças, nós estamos contando de 1 em 1 e também de 2 em 2. Viram só que legal? Estudar matemática é muito interessante e desafiador. Estamos contando de 1 em 1, mas também estamos contando de 2 em 2. Continuando com a nossa sequência de números de 1 até 10, eu pergunto para vocês, qual é o primeiro número dessa sequência numérica? Vocês sabem me dizer? Observem bem o quadro que aparece na tela. Nós temos o número 1 até o 10. Para que vocês entendam aqui o que é primeiro, último e também o penúltimo. Vamos começar com o primeiro. O primeiro número dessa sequência numérica que nós estamos trabalhando é o número 1. Quem acertou aí do outro lado, meus parabéns. Agora, qual é o último número dessa sequência numérica? Observem aí. O último número é o número 10 dessa sequência numérica. Agora, qual é o penúltimo número? Nossa, professor, que palavra difícil, penúltimo. O que isso quer dizer? Essa palavra penúltimo significa que é o número ou elemento que está antes do último. Se o último número é o número 10, que nós temos aqui nessa sequência, quem vem antes do número 10? Quem vem antes do número 10 é o número 9. Então, 9 nessa sequência numérica que nós estamos estudando, ele pode ser chamado de penúltimo número. E aqui nós temos os três números. O primeiro, que é o número 1, depois o último número, que é o número 10, e o penúltimo, que é o número 9. Viram só, crianças? Então, vamos seguir. Crianças, nesta aula de hoje, você também vai aprender a ideia de antecessor e sucessor. Vocês devem estar se perguntando aí, por que o professor está fazendo esses gestos? Assim, antecessor significa algo que vem antes. E sucessor significa algo que vem depois. No caso da nossa aula, os elementos que nós estamos estudando são os números. Então, vamos lá. Nós temos três números aqui na tela. 2, 5 e 8. Quais números que vão ficar aqui nessa coluna de antecessores, a coluna verde, e quais vão ficar nessa outra coluna aqui de sucessores, na coluna vermelha? Ou seja, quais números virão antes e quais números virão depois? Atenção para uma dica importante. Nós podemos encontrar esses números na ordem nos teclados dos nossos telefones e nas calculadoras. Vocês terão 30 segundos para fazer essa atividade. O tempo começa já.
Tempo esgotado, pessoal. Bom, passado o tempo da atividade, agora vamos responder? Pergunta para vocês. Qual o número que vem antes do 2? Qual é o antecessor? Vamos lá. É o número 1. Acertou? Se você acertou, meus parabéns. Agora, qual é o número que vem depois do número 2? Qual é o sucessor? Acertou quem respondeu o número 3. Meus parabéns se você acertou. Agora, qual é o número que é o antecessor do 5? Aquele que vem antes. Acertou quem respondeu o número 4. Muito bem. Agora, qual é o sucessor do número 5? Aquele que vem depois. Acertou quem respondeu o número 6. Meus parabéns. Agora, qual é o número que é o antecessor do 8? Aquele que vem antes. Acertou quem respondeu o número 7. Meus parabéns. Agora, qual é o número que é o sucessor do 8? Aquele que vem depois. Quem respondeu o número 9, acertou. Muito bem. Gostaram da nossa segunda atividade? Eu espero que sim. Mas calma, a nossa aula ainda não acabou. Nós vamos continuar aprendendo um pouco mais sobre sequências numéricas. Vamos lá. Crianças, nesta aula, nós vamos aprender também a ideia de ordem crescente e ordem decrescente. Vocês devem estar se perguntando novamente, por que o professor está fazendo esses gestos? Assim e assim. Porque ordem crescente é quando cresce, quando aumenta. Ordem decrescente é quando diminui. Aqui nós vemos na tela, ó, em verde, a setinha indicando para cima. Crescente e a seta vermelha indicando a ordem decrescente, para baixo. Nós temos aqui na tela a ordem crescente dessa sequência numérica que nós estamos estudando hoje, que é a sequência do número 1 até o 10. Então, aqui nós temos uma escadinha que representa essa ordem crescente dessa sequência numérica. Observem que ela está subindo, ela está crescendo. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paramos aqui porque nessa aula nós só estamos estudando até o número 10. Viram só que legal? Essa escadinha com o número subindo nos ajuda a entender essa ideia de ordem crescente dos números. Agora nós vamos para a ordem decrescente, que é justamente o oposto. Agora vamos decrescer, nós vamos diminuir. Aqui nós temos a nossa outra escadinha. Se antes a gente crescia com os números, agora nós vamos diminuir os números dentro dessa ordem que nós estamos estudando. Nós vamos pegar o número 10 e vamos decrescer, nós vamos diminuir. Vamos ver aqui na nossa escadinha, a setinha indicando para baixo. Ordem decrescente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, a ordem crescente e a ordem decrescente é assim. Viram só que legal mais esse novo conhecimento que vocês aprenderam nesta aula? Poxa, crianças, que pena. A nossa aula está chegando ao fim, mas aprendemos muitas coisas novas, não é mesmo? Aprendemos a sequência numérica de 1 até 10. Aprendemos a sequência de contagem de 1 em 1 e também de 2 em 2. Aprendemos sobre a posição dos números na sequência numérica. Primeiro, último e penúltimo. Aprendemos o que é sucessor e antecessor. Aprendemos o que é ordem crescente e ordem decrescente. Viram só quanta coisa legal nós aprendemos nessa aula? Agora, que tal compartilhar com outras pessoas esses conhecimentos que vocês aprenderam? Junte sua família e registre em seu caderno a ordem crescente e a ordem decrescente da idade de cada um dos integrantes da sua família, incluindo você. Combinado? Espero que vocês consigam realizar essa atividade e eu fico do lado de cá torcendo por vocês. Obrigado pela participação na aula de hoje. Lembre-se, mesmo distantes, estamos juntos. Até a próxima aula aqui no Dever em Casa na TV. Tchau!